change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, skip to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Oh, vocês estão aqui, galera? Opa, tudo bem? Lembrando aí pra vocês, tá? Se inscreve no canal, deixa o like, viu? Bora pro vídeo. Vai entrar, vai entrar. Entrou? Vai! Oxi! Direito, direito, direito! Ah! Boa, pô! Não, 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 não! Ah! Não, não, não! Não, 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 não. Esse aqui eu clipei! Cusão! Eu não fiz o tracking nesses três? Eu matei os três! Ó! Um, dois, e o outro também resetou! E eu tô tomando tiro! Meu Deus! Eu não creio nisso! Blim, blim, blim! Mano, literalmente, eu dei o tracking nos três! Meu Deus, cara!